Olá, colegas. O meu nome é Peterson Sobires. Sou da loja virtual Peterson.Sobires Loja Virtual. Gostaria de apresentar o nosso amplificador Hartke 100 watts, okay? Para que vocês tenham uma compra segura. Pessoal, esse amplificador está perfeito, não há nenhum detalhe. Ele é um semi-novo, como novo, ele nem foi utilizado, na verdade. Não temos a nota fiscal de compra, mas ele está em todas as funcionalidades perfeitas, todos os botões perfeitos, não há nenhum detalhe em nenhum local. Gostaria que vocês observassem todos os detalhes. Vejam que não há nenhum defeito, nenhum arranhão, nada. O tecido está perfeitamente acoplado ao equipamento. Vejam aqui que o painel está perfeito, painel traseiro. Okay. Parte de saída do som. Pessoal, é isso. Qualquer coisa, mande a sua oferta. Peterson.Sobires. Vocês encontram qualquer e-mail eletrônico. Agradecemos. Muito obrigado.